Cara, eu quero jogar isso aqui já, mano. Eu tô curioso isso aqui, ó. Isso aqui é o seguinte, o resumo. Esse jogo se passa na Paraíba, cara. Na Paraíba esse jogo passa, mano. E tá com dublagem em português, tá ligado? Eu quero testar pra ver como é que tá isso aqui. Isso aqui também vira vídeo. Já faz 4 meses que as coisas estão estranhas. Ó? Um tipo de fumaça apareceu do nada e deixou as pessoas que a respiravam doentes e loucas. Eita! Eu não entendo como isso aconteceu, ou por que aconteceu. E nem por que as autoridades aparentemente não estão cuidando disso. Parece que é ambientado no Resident Evil. A Daniela vomitou um bocado ontem. O Marcos disse que tem uma coisa que pode ajudar, mas que fica um pouco longe. Ele disse que isso vai salvar todo mundo. Então, eu me ofereci. E cá estou eu. Ó? Já vou jogar? Ô, Marcos, tem certeza que é aqui? John Cash mandou um real. Sim, você está de frente Salve, ao mercadinho. Trouxa. Que papo é esse? Certo. Tu anunciou a gravidez esses então. Dias. Você já vai teve achar. A revelação de Jonas de Diadentes. Ele tá sem a máscara. Veio de surpresa. Ai, merda. Ele não parece nada você bem. Você tem que ver os últimos dois vídeos aí, irmão. Dá uma o olhada. Que você vê? Isso aqui é sangue. Tamo junto. Eu acho que ele não resistiu ao gás. Helena, é uma situação muito complicada. Mas mantenha o foco. O objetivo é o mesmo. É, você tem razão. É melhor eu seguir em frente. Eita! Oh, oh. Vambora, hein? Tem todos os detalhezinhos aqui. Olha lá, aquilo ali é BR, mano. Olha aquela parede ali, aquilo ali é coisa de BR, cara. Olha aqui, é, como é que é? Lajota, mano. Lajota, pô, lajotinha. Aí, ó. Bora, vambora. Vou avançar aqui. Cara, o FPS tá legal do jogo, hein? Você está bem? Eu tenho que estar. Sinto muito por isso. Já perdemos pessoas demais. É que eu não quero correr. Enfim, eu não quero falar sobre isso. Ok. Nossa, que susto. Pensei que eu já tinha crashado, mano. Essas marcas indicam áreas onde você pode interagir. Quando estiver próximo a uma dessas marcas, pressione a tecla E. Você será capaz de passar por obstáculos, lugares estreitos, etc. Pode crer então. Bora. Chegou aqui, aperta E. Grade aqui. Aí, ó, já tem uma plantinha aqui, ó. Pô, Resident Evil puro, né? Ah, Marcos, olha só, eu encontrei uma planta. Me lembra muito Resident Evil. Você já viu alguma coisa assim? É isso? Ainda não. Mas com certeza não estará na versão final. Ah, cara, tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Esse jogo aqui é ao vivo? Bora. Será que vai dar medo? Tem que dar medo, jogo de terror. E agora, hein, mano? Esquerda ou direita, cara? Esquerda ou direita tá bloqueado aqui, ó. Ah, não tá bloqueado não, dá pra passar. E agora, tio? Vou pra lá ou vou pra cá? Aqui, será que aqui eu não volto, não? Deixa eu ver aqui. Ah, tem mais coisa aqui, ó. Aí, ó. Isso aí, ó. Tem aqui. Peguei munição, mas não peguei na pistola ainda. Vou pegar na pistola pra gente... Ó, apertando o tab uma vez, mostra o que eu tenho no inventário. Mano, é muito Resident Evil aqui as paradinhas. Gostei. Para de andar que nem trouxa. Vou andar então mais rápido, então. É porque eu quero ver as coisas. Vamos ter que usar o plano B. O que aconteceu? Carlos Eduardo mandou R$50. Tá bloqueado. Sonia, segue Dindim para a fralda. Parabéns e felicidades para vocês três. Valeu. Vai ser tetravô. Tetravô é foda. Valeu, Carlos. Tamo junto, cara. Já tem uma fralda garantida. Muito obrigado, irmão. Tamo junto. Vamos continuar aqui. Opa, acho que aqui deveria ter uma arma pra mim, velho. Lenda do lobisomem? Ah, já tem um pacote, já, tá ligado? Já tem um dia garantido.
John Cash mandou R$1. President Evil Paraiba Edition. É, exatamente. Valeu. Tô junto. Cara, dá pra pular aqui? Eu tava lá já, né? Mas não tem como passar aqui não. É ali mesmo, né? É nesse beco aqui. Ah, é. Tem que apertar E. Aí, ó. É uma pena que tá bloqueada. Levaria metade do tempo pra chegar. Malditos coletores. Tão pensando que são os donos da porra toda. Ah, coletores? Tô vendo uma luz lá no fundo, hein? Te conto sobre eles depois. Não é algo que deva se preocupar no momento. Certo. Aí, então agora eu tenho que explorar a área pra gente tentar encontrar algumas coisas. Então vambora. Vou tentar fazer isso. Isso vai ajudar. Peguei a pistola, hein? Peguei a pistola. Ver se tem alguma coisa aqui dentro. Não dá pra passar aqui não? Ó, jogo brasileiro, hein, mano. Lembra aí, jogo brasileiro. Se vocês quiserem jogar, tem na Steam. Dá pra você testar aí na Steam. Tá de graça pra poder fazer baixar o jogo. Só escrever lá Delic, eu não sei como é que é a pronúncia. Mas é só escrever aí que vocês vão achar lá na Steam. Entrar aqui. Passar por aqui e ir embora. Isso. Opa. Foi? É, foi ela. Como ela escapou? Merda, eu não sei. Daniel e os outros que prenderam ela. Com ela solta, tudo muda. Você tem que tomar cuidado. A gente já resolveu isso antes, né? Já sabemos o que fazer. Sim, mas era um grupo de pessoas e não apenas uma. Fique atenta. É, mas eu não posso desviar meu foco. Não é a primeira vez que eu faço isso, e você sabe. Só estou falando pra tomar cuidado. Família do Grau mandou R$2. Parabéns, você vai ser um ótimo pai. Só falta mostrar o seu rosto aí pra nós. Valeu, família do Grau. Tamo junto, cara. Tô pensando nisso aí, família do Grau. Tô pensando, tá? Pode ficar tranquilo que acho que semana que vem vocês têm atualização sobre isso. Aí, ó. Tá vendo? Mandou a calma, eu consegui responder aí, ó. Vambora, eu consegui explorar tudo aqui, né, mano? Agora nós temos que entrar. Agora vem pra cá. Ó, dá pra mim seguir reto, mas eu vou tentar explorar tudo aqui dentro. Aqui não dá pra abrir. Deixa eu tentar ver alguma dessas casas aqui também. Opa, dá pra entrar aqui. Mas a porta não abre. Já tá limitada ali. A gente conseguiu passar. Aí, ó. Erva vermelha. Eu ainda não sei pra que serve, tá ligado? Ó, dá pra descartar, mas não dá pra usar isso aqui. Depois eu vou ver o que dá pra fazer com elas. Aqui não dá pra entrar. Tem água aqui, água de torneira. Cuidado com o Wolverine. Como assim, cara? Isso aqui é tipo assim, é na parte nordeste, né? Isso aqui é, pô, Paraíba. Eu falei, Pará. O local que se passa o jogo é Paraíba, né? Nordeste, pô. Eu entrei aqui de novo? É, voltei tudo. Bom, já vimos tudo, agora vamos passar naquele lugar. Não tem mais nada. Chique, Bahia? Deve ser. Vamos ver aqui, a gente conseguiu ouvir aquele barulho, entendeu? Acho que agora que vai dar ruim o negócio aqui, hein? Com a arma na mão, pô. Tá andando sem arma, não. Eita. Tô ligado, Kai, né? Aquele joguinho lá é maneiro, pô. Quero jogar ele em live também. Aquele lá de loot, né? Eu esqueci o nome agora. Infinity, ó. Infinity alguma coisa. Bora aqui. Nada, tem nada. Tranquilinho ainda, hein? É Arena Infinity o nome do jogo. Ó, dá pra subir. Só mosca. Ih, rapaz, encontrei alguma coisa morta aqui, hein? Eu tô louco.
Ah, não, é só coisa jogada fora. O que é isso aqui? Não dá pra reconhecer o que que é. Remote. Musiquinha, musiquinha. Tem nada aqui. É, a demo tá de graça do jogo. Porque o jogo também não tem como comprar ainda. Tá em desenvolvimento. Ah, aqui nós tem visão lá do local que a gente tava. A musiquinha tá boa de suspense, hein? Mano, aqui tem que ter alguma coisa, né? Ah, não, ali a gente não foi ainda não, aquele lugar ali. Vamos ver aqui. Um buracão ali. Não tem nada aqui, não, tem que descer, né? Morar aqui. E, ó, vamos agora avançar aqui na casinha amarela. Nada ainda, tá ligado? Nada. Nada de assustador, nós só tá explorando aqui o terreno. Atrás da casa aqui, não dá pra ir? Dá pra ir, dá pra ir. Ah, não tem nada aqui atrás da casa, casa bem grande. Bom, até agora o que me chamou a atenção foi a dublagem. A dublagem, algumas coisas do cenário também, tá ligado? Chamou a atenção. Dá pra ver que o jogo é bem BR aí, ó. Aí, ó. Opa! Aqui que nós temos que entrar, hein? Tem uma ventania dentro da casa, mano. Tô tudo fechado. Mais munição. Não tô pegando muita munição, mas vai ter que dar tiro daqui a pouco, tá ligado? Ou vai dar. Vou morrer, tá ligado? Alguma dessas coisas. Uma coisa aqui. É, tem um monte de parte de corpo aqui, né? CT? Que tipo de sigla é essa? Coletores. Certeza que eu não devo me preocupar? Eu tô apertando o zoom. Ah, tá. Coisa assim, para. O que é aquilo lá, cara? Que susto, mano. É quem aquele ali? É Júlio César? É Júlio César ou é o... Esqueci o nome do cara, velho. Acho que é Júlio César aquele ali, né? Eita. Cheguei. Caramba, eu tinha esquecido o quão grande é esse lugar. O Alexandre. E seu Francisco de Ávila. Talvez seja ele, né? Mano, aqui é o local que vai dar ruim, eu acho, hein? Esse aqui que eu tenho que olhar. Monumento que me parece ser de Deméter, deusa grega da agricultura, segurando uma imagem do colonizador Francisco Dias Dávila. Quase que eu acertei, pô. Era parecido. Ah, e Flamengo? Flamengo? Urubu, velho? Erro. Era? Mas tá naquela exploração aqui, né, mano? Até agora... Cara, tá tudo vazio. Parece que foi tudo saqueado antes de abandoná-los. Então... Eu não sabia que pra esse lado tava tão ruim assim. É, isso tudo tá parecendo Silent Hill. Sinistrão. Ai, ai, você e as suas referências. Marcos, ainda tá aí? Ai, merda. Deu ruim. Acho que agora começou o jogo, hein? Acho que agora começou o jogo aqui pra assustar, hein? Quem é esses caras aqui? Presidente de quem é? Do Brasil? Não tô entendendo ali. É, não dá pra saber não, mas acho que deve ser. Parece, né? Ou não, vambora. Tô ouvindo passo também, cara. Tem alguém assobiando aqui na frente, cara. Barata.
Vai dar ruim isso aqui, hein, cara. Não é pra passar debaixo da parada, hein? Vem aqui. Ah, a movimentação um pouquinho pra virar tá um pouco ruim, mas a gente vai indo. Normal, a demo, né? Forno. Marcos, achei a chave. Onde é que você tá? Eita porra! Alguma coisa caiu! O negócio tá começando a ficar estranho, hein? Isso aqui é máscara, não? Pô, e agora? Onde eu passo aqui, cara? Ué, como é que eu passo? Eu vou voltar? Não consigo voltar! Aí, agora eu consegui. Nossa! Tá chegando na live, deixa o like, hein? Não esqueça de deixar o like aí, tá ligado? É, eu acho que é aqui mesmo que eu tenho que vir agora. Não, aqui eu entrei. Eu vim pra... Não. Eu entrei por lá. É a janela mesmo que eu tenho que ir. Agora. Eita, cara, tem um bicho lá, Tem um bicho lá, hein? Eu vi. Não dá pra ir embora, não? Acabar o jogo aqui? Cara, eu não vi papel nenhum ali atrás. Tinha papel ali atrás? Cabe, eu quero ver. Onde tem papel aqui? Tem um papel aqui, ó. Alienígenas? Sendo bem sincera, ultimamente eu não duvido de mais nada. Olha lá, falando sobre ufologia. Ah, então, tá meio que falando aqui, ó. Deixa eu ver, resumindo. Terceiro Fórum Internacional de Ufologia e Espiritualidade tem como objetivo aprofundar significativamente o debate atual sobre a presença de seres extraterrestres no planeta Terra. Integrar pesquisadores e estudiosos no fenômeno UFO de diversos estados do Brasil, Chile e Peru, juntamente com pensadores, cientistas, autoridades e sociedade. Contribuir para alcançar uma compreensão mais profunda e abrangente da questão. Palestrantes convidados apresentarão ao público as evidências mais sólidas e atuais de sua presença, como abduções, abduções é foda, e contatos com seres, com esses seres, tá ligado? Então é isso. É um resumo, cara. Bora. Pular aqui. Acho que essa demo não vai muito longe, não, hein? Ih, aí, ó. Cutscene. Helena, você tá aí? Marcos, onde você tava? Tive que resolver umas coisas. Mas e aí? Conseguiu a chave? Aham. Uhum. Ótimo. Mas. Eita, porra! Droga! Que é isso? Helena, que diabo é isso? Merda! Ela se soltou! Pega todo mundo e sai daí agora! Falei-me, minha Nossa Senhora! Arrumem as suas coisas agora! Precisamos sair daqui! Merda, ela fugiu! Eu sabia que era perigoso. Você ter ido foi um erro. Eu sei que é perigoso, mas... não temos opções. Ou é isso, ou morremos. Ela tava diferente. Como assim diferente? Nossa, tipo, o maior e tal. Sei lá, eu nunca tinha visto daquele jeito. Parecia algum tipo de evolução, algo assim. E Nossa Senhora? Não tenho certeza quando isso vai parar. Se é que vai.
Única certeza que tenho é que temos que tirar todo mundo daqui. É, você tem razão. Nossa senhora, calma aí agora, hein? Vindo aqui, velho. Não dá pra ir lá? Era o Tarzan? Não, cara. É a lenda do... lá na Paraíba. Fico feliz que tenha voltado. Já tava ficando preocupada. Ah, mas o pessoal não termina as casas não, ué? Só tem casa em construção nesse lugar? Os Álvares são uma grande família da região. Eles foram responsáveis por muitos eventos importantes por aqui. No entanto, já faz um tempo que percebo umas coisas estranhas por onde eles moram. Opa! E os Álvares? Os Álvares eram daqui, hein? Mano, eu tô pegando munição pra um caramba. Eu tô vendo que eu vou dar muito tiro, cara. Em algum momento eu vou ter que dar tiro. Provavelmente nesse Álvaro aí, mano. Essa garrucha. Eu tô com a garrucha na mão, cara. Mais um negocinho aqui. Vazio. Só pra pesar o jogo. Vai mais corpo aqui, hein? Corpo caído. Ih, eu tô chegando no ninho, hein? Tô chegando no ninho, eu vou embora. Vou embora daqui, tá louco, pô? Não dá pra ir embora não, tem que ser lá mesmo. É um pouquinho de cada jogo, né, velho? Resident Evil, Silent Hill, pistola do Medal of Honor. Me dando, agora esse jogo fica bom mesmo. Mas tá maneiro o jogo, tá maneiro, tô gostando, hein. O CBR, então. Tá bom demais o jogo. Droga. O que aconteceu? Os moradores estão todos mortos. Ai, lamento. Nossa, então é que eu vou pinar muito tiro aqui, velho. Meu Deus do céu, por que eu vou entrar aqui? Agora eu tenho uma filha, cara. Não vou morrer, não. Álvares, uma família tradicional da região. Cara, eu passava longe dessa família, velho. Olha a cara desses bichos aqui, velho, tirando foto. O cara não tem nem rosto. Ah, merda, Álvares foi pro caralho. Mano, é muita casa sem terminar, hein, velho. Chegamos na igreja, hein. Tô vendo a igreja ali no fundo, ela vai ser a última que eu vou entrar. Quem tá assistindo essa live com luz acesa aí não vale não, hein, velho. Tem que apagar a luz aí. E não dá pra passar mais, né. Lugar pra olhar, velho. Já fui. Vou olhar aqui nesse lado aqui também. Não tem mais nada aqui não, hein? Tem um carrinho aqui que não dá pra fugir dele.
Tem casa que dá pra entrar? Não dá pra entrar aqui. Casa tá trancada. Dá pra fugir não, cara. Ué, tem uma casa aqui, ó. Tá com cadeado, vamos ver. Ah, não dá pra entrar. Nossa. Pra lá não tem saída. Que mouse que eu uso? Isso aqui é um... acho que é um Logitech G403, uma parada assim. Ah, eu acho que nós vamos ter que ir direto pra igreja, hein, mano. Não tem mais nada aqui, não. Tem essa rua da igreja aqui. Mas antes... cara que tem toque, deixa eu checar essa casa primeiro. Não dá pra checar. Calma aí, ô Chicão. Calma, Chicão. Calma, Chicão. Para o coração. Ó, tem um troço aqui no fundo aqui que eu tô olhando, hein. Dá pra entrar ali. Só tem essa igreja pra entrar, velho. Já tem uma coruja do caralho aqui, ó. Que sã consciência eu entraria num lugar desse, cara? Ó, só uma pergunta. No Paraíba tem esses lugares assim? Tem assim nesses lugares? Vontade de pegar um rango pra comer é grande. A vontade de ver o Tonhão levando susto é maior. Vai comer, moleque. Vou entrar. Tem nada. Ah, tá tranquilo. Merda, temos um problema. O que aconteceu? Tem umas pessoas esquisitas. Ai, que merda, e aquela marca? Pera, esses são os tais coletores? O que eles estão fazendo? Eu não sei dizer ao certo, mas eles estão no caminho. E eu vou ter que passar por eles. Ah, Maria, que merda. Fala. Se você tiver as teclas AWS pressionadas, pressione Alt. Você será capaz de usar a habilidade de Dash. Vamos já tomar lá. Tu morre? Caralho. A bala não pegou não, velho. A mira fica balançando, ó. Pariu. Calma. Ai. Ah, nossa. Calma aí, cara. Você tá jogando comigo, pô. Mais deles por aqui. Calma aí, doidão. Gente morta. É uma pena. Helena, você está bem? Não achei que estariam tão ao sul. Tô bem, mas se marcaram essa região, é bem provável que estejam pela cidade inteira. Mas que bom que você está bem. É, por enquanto. Chicão mandou R$2. Tu vai ser pai na um jumento. ué. Como assim, caralho? Não entendi essa aí, não, sou arrombado. E agora? É aqui pra apertar. Que deu? Valeu, Leandro. Tamo junto, cara. Vamos virar membro. Ah, tem uma parte aqui. Que isso, pô. Pra uma demo, o jogo tá grande, hein.
aguço no game. Poxa. Vai ler aí pra nós, caralho. Bota uma mulher pra ler um negocinho. Foi difícil pra eu sair daqui também. Realmente, a gente sempre teve grandes produtores nessa região. E se eu me lembro bem, a estrada que dá acesso às fazendas fica ao norte da cidade. Isso é bom que ela já resume pra vocês ficarem, tá vendo? Ô, Chicão, você vai ficar dando spoiler, ô, seu capeta? Você vai pro cinema falar o final do filme também, seu demônio? Eu tenho que ir. Aqui. Não vim daqui não, né? Bora. Uma caminha. Vamos correr. Lugar aqui, hein? Pega meu outro lugar, já tem uma plantinha aqui também. Até agora eu não sei pra que serve a planta, tá ligado? Mais corpos. Capeta! Filho da puta! Que susto do caralho, porra! Que susto, mano? É o Homem-Aranha preto lá, ô? Sai! Mas tem como passar desse bicho? Helena, você está bem? Tá, vou rushar. Não achei que estariam tão ao sul. Isso é fácil, agora é fácil. Se marcaram essa região, é bem provável que estejam pela cidade inteira. Mark, bom que você está bem. É, por enquanto. Agora, hein? Aprende como é que passa. Chico mandou um real. Agora você entendeu porque eu chamei você de jumento. Por que você chama jumento? Não entendi ainda. A Daniela, como ela tá? A Daniela não está mais entre nós. Ixi. Não, de alguma forma ela tá. Ótica. Cadê a arma? Essa aqui, ó. Tem que pular outro caminho aqui, vocês estão vendo, né? Terra, como é que eu uso, cara? Ah, essa cura. Essa cura, agora cura. Agora cura essa desgrama, velho. Eu tô pronto pra bater em qualquer um, cadê? É, mano. Tem uma casa aqui, pô. Não dá pra fundir, pô.
Lucão do Game mandou R$2. Bora, pessoal, deixa o like. Se essa live bater 1K e meio, vou mandar presente para geral no chat. Olha o Lucão, aí Lucão, caralho, tá tirando a mão do bolso, Lucão. Que isso? Oxi! Que isso? Helena! Ô, mano, tá doce, mano, tá doce! Puta merda! Puta que pariu! Como é que pega aquela 12, cara? Eu tô dando um dash, não vai? Ai! Nossa, calma, calma, calma! Tem que parar pra curar. Que caralho. Valeu, Gabriel. Tamo junto. Meu Deus, tá que... Onde é que tá esse negócio? Essa 12. Vai acabar minha munição, cara. E agora? O que eu faço agora? Eu não tô vendo nada pra pegar aqui. Só tem uma casa ali que eu saí e eu entrei nela. Não tem como dar porrada, não? Do nada apareceu munição. Apareceu munição. Que isso, não para. Morre, desgrama. Que isso, até que enfim, véi. Nossa, nem acredito que acabei com uma delas. Marcos, você tá aí? Marcos? Marcos? Ah, miséria. Parece que meu comunicador quebrou. Ai, é melhor seguir.
Eu acho que eu tô chegando perto agora. Chegando perto do quê, caralho? Não tem nada aqui pra pegar. Tem a 12 desse arrumado que não dá pra pegar. E achar munição, senão não dá não. Nem o boss já levou um sacode? Tá louco, isso aqui não era o boss? Que isso? Que susto, velho. Mais moradores para você. Ouvia ou jogar pedra aqui? Ouvia ou jogar pedra aqui? Subir. O que faz aqui? Ué. Entendi nada. Como é que eu saio daqui agora? Por aqui. Ah, mano, eu não tenho mais munição, velho. Se não me der munição, não adianta eu entrar nisso. Cachorro, carai. Tranquilidade? Cachorro aqui do nada, velho. Olha isso. Tá dormindo isso aqui? Tá. Ó, tem coisa aqui. Que eu entrei naquela hora? Olha aqui. Tem, tem, tem. Oh, bala de shotgun. Cadê a shotgun, caralho? Cara, é a shotgun. Essa é alguma coisa aqui eu não consegui pegar. Tá osso. Dá pra subir aqui também. Uma coisa. Acho que tem até mais coisa aqui, aí, ó. Tem munição. Okay.
caralho! Puta que pariu, agora fodeu. Faltou uma bala, cara. Uma bala. Nossa senhora. Tudo calculado. De novo, eu não consigo sair daqui? Acha ponto, porra. Que é a porra de achar ponto? Não tem, cara, não tem, ó. Ó, ó, tô falando que não tem? Cara, só pega munição de shotgun. Cadê essa arma, cara? Pô, isso aqui vai dar merda de novo. É isso aí. Carai, que susto, porra! Que foi, que foi, que foi? O Wolverine foi pro caralho agora, hein? Quê? Tá alguém chorando? Depois da demo vai ter o quê? Aí nós vê. Ah, mano, olha a igreja, cara. Preciso de alguma arma pra entrar nessa igreja, velho. Não vou entrar aí, não. Ah, que é isso, velho? Que tá acontecendo aí dentro? Ai meu Deus, ai meu Deus. Ah, eu saio de perto e começo a chorar? Cara, alguém tem que me dar essa 12, velho. Ô Jorginho, me presta a 12. Tem uma arma ali, eu acho, cara. Tá brilhando muito aqui. Pô, é uma planta. O cara se mexeu aqui? Arma aí, velho. Quem é essa aqui? Nossa Senhora das Vitórias. Oh? Nossa Padroeira. Nossa. Padroeira do Piauí, ó. Quem não conhece aí, ó. Valeu, Victor Gabriel. Valeu por virar membro, irmão. Será que já vai nascer? Caralho, tá doido. Já vai nascer?
Ah, velho, a doce ficou pra trás, mano. Vai ter que ser num tiro, velho. Vambora, hein. Acho que essa aqui é a parte final. Nossa, aqui eu vou ter que ir, cara. Só no tiro, velho. Ah, só essa choradeira, velho. Que é isso? Se eu morrer aqui, nós jogamos outro jogo. Essa aqui é a final, tá ligado? Aí, tá. Tem uns lugares que dá pra sair. Caralho, velho. Tô evitando pra ir ali, velho. Vai dar ruim isso aqui. Oi, moça, tá tudo bem? Ah, meu Deus do céu. Por que que você chora tanto? Filha da puta! Oxi! Caralho, tem um capeta vindo lá embaixo. Cara, e agora? Pra onde que eu tenho que ir? Aqui, vou ver o que tem. Achei que aqui era a parte final, velho. Quê? Carta no altar? Não vi, não vi, deixa eu dar uma olhada. Pô, tô cego? Aerari? Ânimo? Parece ser uma parábola, mas não é tão fácil entender isso aqui, não. Mas eu tenho quase certeza que Akiwe é uma língua indígena falada há muito tempo atrás. Vocês entenderam? Essa é a língua, alguém entendeu? Antoni Konarakinaki é Kanayakarai Antaui Emaka Koneki Ankere Arianta Kanaki Akawan Ayashia Izinhai Awaza Wahuku Tukibure Hoiti Wakazazeng Tokato Beza Kuyake Akiwe Norin Keka Akiwe. Isso aí. Bora. Pra casa dele. Não tô aqui nada não, cara. E agora, como é que eu vou aqui? Eu já fui em tudo. Eita porra. Vou correr essa casa aqui. O moleque se confunde, ó. Pra garantir, né?
Se essa porra arrebenta e vem atrás de mim. E vem de você. Puta que pariu. Bota a mão na cara ali e se protege. Ah, acho que não precisa tirar a cabeça, eu tô melhor com a cabeça. Pô, esse aqui é o mais bicho burro que tem, velho. Tá andando ali por trás ali, tem mais coisa, eu acho. E vem de você, está pensando nele. Pense em mim, pare por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele. Eita porra! Eita porra! Um teste com esse cara, hein? Vou dar tiro só na barriga dele. Vou acertar todos os tiros só no peito. Vamos baixar a munição. Tá acabando as munição. Cara, o problema é que não é eu trocando tiro. O problema é as munição. É o recolho dessa arma, tá ligado? Esse que é o B.O. Acho que eu achei o local ali que eu não fui ainda, hein. Tá chegando aqui no local. Isso vai dar ruim, né? Vou pegar uma munição aqui antes de entrar aí, eu acho. Eu já passei. Acabei. Já fui, né? Chegamos numa casa aqui, velho. Será que é aqui? É, coruja do caralho. Tu me dá um tiro na sua cabeça, hein? Uma casa aqui, velho. Esse é um checkpoint, né? Nada na casa, velho. Brincadeira que não tem nada? Não, não dá nem pra ler aqui. Ah, dá. Helena, por algum motivo eu perdi a comunicação com você. Como pode ter percebido, não tem mais ninguém no abrigo. As coisas aqui ficaram muito feias e tivemos que sair às pressas. Mais pessoas ficando doentes. E além disso, realmente os coletores estão por toda parte. Tive que levar o nosso pessoal para outro lugar. Nosso destino agora é o antigo hospital da cidade. Quê? Helena, assim que puder, nos encontre por lá. Não, então vi. Eu tô muito cansado. E realmente espero que não demore para nos encontrarmos novamente. Boa sorte. Se cuida, Marcos.
propósito deve ser o Marcos. Pelo menos eu tô achando. Valeu, Pedro Henrique. Eu vou virar membro, irmão. Quem ainda não é membro, vire membro, hein. Quero pegar no teu membro aí agora, cara. Ó, tem uma porta aqui, hein. É aqui, mano. É... Salvou, salvou, hein, ó. Se a gente morrer, vai voltar aqui, né. É o save. Ih, caralho, já tô vendo merda lá no fim. Socorro! Alguém me ajuda, por favor! Vai dar merda isso aqui. Mas que porra é essa? Cacete, ele não tinha morrido. Puta que pariu, eu não tenho 12, cara. Porra, esse aí é 12. Morri. Merda. Merda. Que droga. Que droga. Nossa, acabou o jogo. A demo. Nossa, acabou a demo, cara. Pô, vai ser da hora esse joguinho aqui, velho. Caralho, nós conseguimos avançar bem no jogo, pô. Que isso, velho. Ele deixou só um gostinho no final, velho.